Olá! Sejam muito bem-vindas, muito bem-vindos aqui ao canal da Diálogos do Sul. Estamos no Facebook, estamos no YouTube. Hoje também temos a transmissão, que você já está acostumado, temos a transmissão no site, na página do Opera Mundi, e hoje também estamos sendo retransmitidos pela página do Portal Vermelho. Fizemos uma parceria aí bem bacana também com o Portal Vermelho, que está transmitindo os nossos vídeos, vai retransmitir os nossos vídeos. Bom, semana começa aqui já agitada, várias notícias, tem notícias de vacina, como lembra aqui o Luiz Longini. Boa tarde, bom começo de semana para todos, que essa semana tenhamos confirmado a data da vacina, oxalá, né? Todo mundo muito na expectativa por essa vacina. Parece aí que cientistas de todo mundo estão avançando. Temos a russa, temos a chinesa e temos a vacina estadunidense. Então, é uma corrida aí, corrida do bem, né? Vamos aguardar para ver quem sai na frente e quando a gente finalmente vai sair dessa porcaria desse isolamento social. O Agnaldo Lima, seja muito bem-vindo, Agnaldo. Mandou um olá, boa tarde. Bom, muito boa tarde para vocês, sejam muito bem-vindas, bem-vindos e bem-vindes. Vamos dar uma olhada, vamos dar uma, né, ver o panorama de como está a situação do coronavírus no nosso fantástico globo, no nosso mundo, para ver qual a situação, né, desde que nos falamos pela última vez. E aí, deixa eu só mudar aqui. Aqui vocês estão me ouvindo bem, né, pessoal? Me deem aqui, por favor, um feedback se vocês me ouvem. Se vocês me ouvem bem, espero que sim. Bom, aí, ó, temos. Não, assim, eu acho que eu não apareço. Opa, aqui. Olá, graças, Anastácia, tá me escutando? Muito bem. Bueno, aqui, ó. Temos aqui o total de confirmados em todo o mundo de 14 milhões e meio de pessoas infectadas pelo coronavírus em todo o globo. Nossa, e a gente já passa de 600 mil mortes, 607 mil mortes, isso dados globais. E aí, quando a gente vem, esses são dados do Instituto Johns Hopkins, né, que é o sempre que é o mais utilizado por jornalistas, por cientistas, tem um mapeamento bastante confiável. Somente nos Estados Unidos são 3 milhões 700, quase 3 milhões e 800 mil casos confirmados e 140 mil mortes. É muita gente, né? É muita gente. E no Brasil, a gente já passou de 2 milhões, como era previsto. 2 milhões de casos confirmados, veja só, aqui o Brasil. E temos aí já 70 mil, quase 80 mil mortos. É assim, estarrecedor. Números cada vez piores, né, que a gente tem. E vamos compartilhando este vídeo, vamos mandando aí nos seus grupos do WhatsApp, nos seus. Com seus contatos, grupos do Facebook, seus grupos, compartilhem. Hoje a gente vai falar do Paraguai e vejam só por que o Paraguai é um tema. Vamos dar aqui, ops, aqui ó. Vejam os dados do Paraguai. Presta bastante atenção aqui, ó. O Paraguai tem 3.721 casos confirmados. Isso,
para um país que tem aproximadamente 7 milhões de habitantes, um pouquinho menos, mas vamos colocar 7 milhões de habitantes com dados de 2018. Pois bem, o Paraguai tem até o momento, né, até hoje, 31 mortes por coronavírus. E aí, para a gente fazer uma comparação, né, para a gente ter um parâmetro aqui, para a gente conversar, para a gente iniciar a conversa, iniciar aqui a nossa entrevista, o Rio de Janeiro, a cidade do Rio de Janeiro, ela tem 6 milhões e 700 mil pessoas, quase 7 milhões também. E veja só, tem 138 casos confirmados. 138 mil casos de coronavírus no Rio de Janeiro, com 7 milhões. O Paraguai, 3.700 casos. No Rio de Janeiro, já ultrapassam 12 mil mortos. O Paraguai tem 31 mortes. Então, assim, algo está sendo feito no Paraguai, e é isso que a gente vai conversar hoje. Algo está sendo feito para a gente ter tido esse êxito, né, no combate à pandemia. O Paraguai, ao contrário do que muitas vezes a gente comenta, o Paraguai está longe de ter um governo progressista. O Paraguai é governado pelo Mario Abdo Benítez, que é do Partido Colorado. E ele é absolutamente um liberal. Ele é um liberal. Ele foi eleito com uma plataforma de um cunho totalmente contrário, por exemplo, ao que era desenvolvido lá antes do golpe do Paraguai, em 2012, pelo presidente Fernando Lugo. Então, não é uma questão de o Paraguai ser um governo progressista. A gente está com um probleminha aqui, um probleminha aqui com o Marco, que ainda não conseguiu entrar aqui na live, mas a gente continua aqui conversando. Como eu dizia, o Paraguai não é governado por um regime progressista. O Paraguai é governado por um presidente conservador. E ainda assim consegue ter um êxito. E a diferença é gritante, né? Então, o Rio de Janeiro, a cidade do Rio de Janeiro, governada por Crivella, Pastor, tem 138 mil casos. Paraguai, governado por Mario Abdo Benítez, tem 3 mil casos. Vamos aqui vendo os comentários. Boa tarde, companheiros. Vanessa, sempre linda. Oh, muito obrigado, como boa comunista que é. Muito obrigado pelo elogio, Chuck. A Lúcia já chegou por aqui, mandou um boa tarde. A Ana Laura, esse fim de semana passou não mais rápido do que o normal. Bom dia. Gente, os dias estão passando muito rápido. Os finais de semana estão passando também muito rápido, muito, muito rápido. Estão voando, voando, voando. Mas é importante que a gente consiga, né, descansar, pelo menos. O Rogério Tomás. Oi, Rogério, como vai? Como o povo do Paraguai, para além das autoridades, está encarando o cenário no Brasil? Boa, vamos conversar aqui, vamos falar com o Marco a esse respeito. Impressionante. O Maranhão tem. Olha que legal, ó. O Maranhão tem 6,8 milhões de pessoas, né? Aí o estado inteiro, e tem 106 mil casos, 2.700 mortos. Se a gente comparar aí, ó, o Rio com 7 milhões de habitantes, tem 138 mil casos, tem mais do que o Maranhão, e eu tô falando da cidade do Rio de Janeiro. E aí, 12 mil mortos, enquanto o Maranhão tem 2.700 mortos. Isso aí já é interessante também. Já tem uma vacina paraguaia? Hahaha, bom, também não tem uma vacina brasileira, né, Luciano? Vamos combinar que somente as potências estão desenvolvendo vacina, então. Não acho que seja um caso aí para a gente tripudiar. André Ribeiro, Paraguai é a prova de que não é questão de ser progressista ou conservador. É uma questão de não negar a ciência. Isso é bem interessante. Isso é bem interessante.
Bom, o Marco está aqui com probleminha de conexão, mas já está entrando. O Marco, veja só, o Marco Bogado, ele é doutorando em Relações Internacionais pela PUC, pela Pontifícia Universidade Católica, é o nome, Pontifícia Universidade Católica do Rio, e da UNILA. A UNILA é a Universidade da Integração Latino-Americana. É um projeto belíssimo, fica em Foz do Iguaçu, criada ainda durante a gestão do ex-presidente Lula. A UNILA pensando aí nossa região, né, de uma forma a nos unir, a juntar as nossas forças. E ele é diretor de projetos culturais e ambientais do Fundo Nacional para a Cultura e Artes. Estamos resolvendo aqui o probleminha da conexão. Enquanto isso, sigamos falando aqui um pouco sobre a questão do Paraguai. O país, né, o que também é interessante a gente já ir apontando aqui, e o Rogério, aqui o Rogério que estava falando do Maranhão, se ele tivesse a informação e puder colocar aí no chat, a gente pode comentar também a questão de quantas camas, quantos leitos de UTI tem o Maranhão. O Paraguai, olha só, os números são impressionantes. Nos hospitais privados, eles têm 202 camas, mas o preço para você ficar internado é de 5 mil dólares por dia. E camas públicas tem apenas 304. E uma coisa que eu me lembro, e já posso compartilhar aqui com vocês, que durante o governo do Fernando Lugo, ele tentou fazer um sistema público de saúde, né? Na época, a ministra, agora eu esqueci o nome da. Que negócio branco peludo atrás de você. Empalara, Ohana, que horror. Isso é uma lhama, uma lhamita aqui que está atrás de mim. Onde? Aqui. É uma lhamita peruana. Parece a Ohana, mas não. É uma lhamita peruana. Bom, voltando aqui. Como era o nome da ministra? Bom, já me lembro, era Esperança. Ela estava desenvolvendo, tentando implementar no Paraguai um sistema público de saúde, e logo, logo na sequência, caíram, né, tanto ela quanto Fernando Lugo. Francisco, grande Chico, parabéns pelo importante debate. Vanessa, Diálogos do Sul. O Marco Bogado é um grande internacionalista paraguaio. Fantástico, fantástico. Estamos aqui na expectativa, ele está tentando aqui resolver a conexão. Socorro, né, gente? A conexão no Brasil tá uó, pelo jeito a conexão aí em vários lugares tá esse drama. Então é isso, né? A gente tem apenas 300 leitos no país inteiro, 300 leitos, ou seja, juntando tem 500 leitos só de terapia intensiva. Então o Paraguai teve que fazer aí um grande esforço para conseguir segurar, conter a pandemia, né? Oh, caramba, meu. Nossa, até meu teclado agora tá dando pau. Eita. O que mais? Vanessa, tem que fazer um vídeo mostrando o cenário. Tem várias coisas legais no fundo. Ah, tá. Mostrando aqui as coisas que eu tenho. Legal, legal. Vou fazer um vídeo contando. Tem vários elementos aí de vários países latino-americanos. Bom, gente, vamos lá. O que mais que a gente já pode falar aqui sobre a questão do Paraguai? Outro assunto que é legal a gente conversar com o Marco é que a população paraguaia é muito rural. Então, a maior parte da população vive em regiões rurais, e com isso, você não tem as grandes aglomerações urbanas como a gente tem aqui no Brasil. Né? No Brasil, em outros países, na América Latina, né? Em outros países, como a Argentina, que é muito concentrada a população em Buenos Aires. Você tem em São Paulo grandes cidades como Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, as cidades no Nordeste.
Pera aí que agora rezou aqui o negócio. Você tem aí, no Ceará, você tem grandes cidades, você tem Recife, Pernambuco, você tem, então, esses aglomerados urbanos que facilitam a expansão da Covid-19. Eles conseguiram, o Paraguai conseguiu aplicar o isolamento social desde antes da pandemia se tornar algo relevante mundialmente. Desde antes de a OMS decretar o estado de pandemia global, o Paraguai já estava, ou seja, desde 10 de março, eles decretaram a quarentena. Como isso é encarado ainda hoje, é algo que a gente vai conversar aqui com o Marco, se os deuses da internet permitirem, né? Então, esse é um fator super relevante aí. Ah, estamos aqui, tá entrando, vamos ver se a gente consegue. Tchan, tcharam, chegou o grande Marco! Olá! Olá, Vanessa, tudo bem? Como está? Tudo Tudo bom? bem? E você, como está? Muito bem, desculpa, estavam resolvendo aqui a conexão da internet que estava um pouco fraca. Não acontece. Estava aqui comentando enquanto isso com o pessoal, fazendo uma introdução, comentando já alguns temas. Eu estava comparando o caso do Paraguai, que tem 7 milhões de habitantes, com o Rio de Janeiro. E no Paraguai, enquanto a gente teve 31 mortes até agora, o Rio já teve 12.114 mortes. Então, como é que você aponta, né? Você está em Assunção neste momento, mas estuda no Rio de Janeiro, né, na PUC-Rio. Como é que você considera, a que você atribui esse momento paraguaio, né, que a gente pode chamar de êxito? 31 mortes nesse momento é um caso bastante. Olá? Você me escuta? Oi, oi, oi. Acho que congelamos. Marco? Oi. Oi, oi. Eu te Oi, Vanessa. perguntava. Eu te perguntava a respeito desse êxito paraguaio. Aqui a gente deve atribuir esse êxito no, na contenção, né, da pandemia. E no Paraguai é importante destacar que o governo do Mario Abdo Benítez impulsou um primeiro momento em que foi captado o primeiro caso que aconteceu em março. Então, a partir daí, começou a tomar-se medidas preventivas. O governo começou a implementar medidas também dentro do que seria as fronteiras e daí também nas escolas. É muito importante esse acompanhamento que tive o governo desde os diferentes ministérios, os planteamento que se fez dentro da estrutura estatal e também o acompanhamento da população, que acho que é muito importante ter em conta no momento também que se está passando numa pandemia, que a população também colocou de sua parte e acompanhou este processo de plano do governo que estava implementando Mario Abdo. Como está a questão do isolamento social? Vocês ainda estão em quarentena ou já flexibilizou? Como que está o comércio? Como que está a vida da população aí? É um ponto muito importante, Vanessa, olha, porque o Paraguai implementou o que se chama de quarentena inteligente, que seria o processo ou em fase, né? Atualmente, o Assunção, que é um dos focos mais importantes do contágio, também o Departamento Central e Alto Paraná. Alto Paraná que faz limite fronteiriço com o Brasil, com Foz do Iguaçu, Cidade do Leste, principalmente. Então, atualmente, estas três áreas do país ainda continuam na fase 3.
que é um dos pontos importantes que o governo também implementou, que seria chamado de quarentena inteligente, que é o levantamento paulatino, mais ou menos de flexibilização das medidas sanitárias. Né? Então, atualmente, a Assunção está na fase 3 ainda, e começa a dar-se já uma flexibilizações no, nas restrições sanitárias, mas ainda com recomendações do Ministério da Saúde, sempre. Uma das coisas que se aponta, principalmente quando fala da Argentina ou de outros países, é uma coordenação entre o governo federal, a presidência, e os governos municipais, estaduais, tudo dentro de um mesmo consenso para resolver a questão da pandemia. Algo que no Brasil a gente não vê. Mesmo o Abdo sendo um conservador, tendo alguns questionamentos com relação ao governo dele, alguma polêmica aí envolvendo a questão política, como que é essa coordenação nacional? Existe um consenso por parte dos outros administradores com, enfim, para esse enfrentamento? É importante destacar que, atualmente, este governo recebeu muito apoio, principalmente da oposição. O acompanhamento se dá no justo momento em que se faz uma ideia de estruturação do Estado, que seria, por exemplo, o nivelamento salarial do funcionário público, porque aqui em Paraguai temos dois binacionais, que é a Itaipu e Yacyretá. A Itaipu é binacional com o Brasil e Yacyretá com a Argentina, se compartilha. Então, o que acontece aí? A proposta do governo foi também começar a equiparar ou equilibrar o salário dos funcionários públicos que ganhavam muito mais do salário do presidente. Algo que foi estudado e analisado no abril, é o 18 de abril passado, e aprovado pela Câmara Alta, que é a Câmara dos Senadores. Atualmente, esse processo começou a ser uma lei. É importante resgatar também esse acompanhamento nos processos de empréstimo que o Paraguai fez. Atualmente, o Paraguai tem uma dívida muito menor comparado com o Brasil e a Argentina do PIB, tendo em conta praticamente 25% do PIB do Paraguai seria a dívida pública, a dívida respeito ao PIB, né? Comparado com a Argentina, que é 84%, quase um default, né? Que a Argentina atualmente aceder a um préstamo vai ser um pouco mais difícil. Mas o Paraguai tem ainda esse espaço de fazer empréstimo. Então, essa aprovação, esse acompanhamento que o governo, por mais de ser conservador e tudo isso, recebeu acompanhamento também da esquerda paraguaia e de outros setores que são opositores ao governo. Marco, o pessoal está pedindo aqui para você falar um pouco mais alto, porque o som está um pouco baixo. Uhum. Então, o Paraguai ele tem essa questão econômica, né, de como você explicava, a respeito de Itaipu, teve uma questão muito controversa com relação à negociação, né, com o Jair Bolsonaro. Como é que isso está neste momento? A pandemia acabou... Essa questão de Itaipu é um tema muito emocionante também, porque em 2022 o Paraguai e o Brasil vão ter que sentar a negociar o tratado novamente, que seria a dívida do Paraguai que tem com Itaipu. Então, em 2022, acho que vai ser um ponto muito importante em que tanto o governo paraguaio e o governo brasileiro vai ter que sentar a negociar de novo o preço da energia, principalmente. Mas isso acabou sendo um pouco ofuscado pela pandemia ou o país segue discutindo essa questão que é super importante, né? Não escutei, Vanessa, a pergunta. Sim,
o país segue discutindo o tema de Itaipu ou se a pandemia acabou, porque aqui no Brasil a pandemia um pouco acabou ofuscando, né, as questões políticas. Então aí aconteceu a mesma coisa, as pessoas estão discutindo mais a pandemia do que, por exemplo, esses acordos do Abdo Benítez, a questão da renegociação. Acho que congelamos. Bom, enquanto aguardamos aqui o restabelecimento do nosso companheiro, que ficou um pouco congelado aqui na nossa tela, espero que eu também não esteja congelado. Voltando, tá voltando. Tá voltando, vamos ver. Aí, voltou? Marco, me ouve? Alô? Marco, você me ouve? Olá, olá. Olá, olá, olá. Acho que não. Oi. Você me ouve? Oi. Você está me ouvindo ou não? Olá, olá. Ok. Vamos trazer a pergunta da Carolina. Quais as medidas que o governo paraguaio tomou de suporte social para essa crise? E vocês já têm parcerias para utilizar as vacinas? Vamos ver aqui se a gente consegue. Acho que vamos ter que tomar uma medida alternativa aqui. Marco? Alô? Pessoal, vamos ver se ele consegue voltar. Vamos ver outros temas aqui para a gente ir colocando a respeito. Teve também, olha, outro caso interessante aqui foi que no começo da quarentena no Paraguai teve muito caso de violência policial. Vou pedir para ele entrar novamente aqui. Pode entrar novamente no link. Muito caso de violência policial e isso acabou também deixando na cabeça das pessoas o caso de, tipo, não posso sair de casa. Olha, vamos fazer o seguinte? A gente vai encerrar essa live. Eu falei bastante aqui sobre o que a gente tem de questões genéricas, né? Tem outro caso bem legal aqui que dá para falar do Paraguai. Em 2020, somente esse ano, morreu mais gente de dengue do que de Covid-19. Foram 73 mortes por dengue e 20 por Covid-19. A maioria das mortes ocorreram em fevereiro. Aqui, voltamos. A ver. Olá, companheiro, me escutas? Agora acho que sim, vamos lá. Sim. Vanessa, as medidas que o governo paraguaio começou a implementar, como já falei, são esses recortes, seria a reestruturação e reforma do Estado administrativamente, o que foi a questão salarial, que falei, a questão de altos funcionários cobrando muito mais alto salário que o presidente, essas mais questões dos binacionais. Também é importante lembrar que o governo implementou medidas sociais que foi denominado como Cutubó e Ñangareko, que seria para a população mais vulnerável. As pessoas poderiam acceder por meio de uma plataforma, se inscreviam e eles eram depositados na conta de essas pessoas. Entonces, para paliar más o menos la situación de la pandemia, que la gente estaba picando sin trabajo y todo más,
Então, o governo implementou essas medidas sociais, que foi acompanhado também por sectores sociais e de partidos opositores al gobierno. Como ya estábamos hablando, que este gobierno recibió ese apoyo que fue prácticamente la mayoría del parlamento. Perfeitamente. Aqui, ó, o Diego Casagrande, ele disse o seguinte: Bogado, queria saber como a pandemia afetou a exportação do Paraguai e quanto tempo vocês conseguem segurar a barra sem soltar a mão do povo. Aqui soltaram antes de tentar. É uma coisa que justamente é analisado em Paraguai. O que o governo implementou é aprimorar ou colocar em primeiro lugar a vida das pessoas. Acho que isso foi um ponto muito importante e interessante, porque eu sei atualmente como está indo no Brasil e outros governos que estiveram aprimorando ou colocando principalmente o que é o mercado, né? Este governo, por mais de ser conservador, aliás, ser também de um partido, do Partido Colorado, que tem uma claque política que mais de 60 anos está no poder, aprimorou e começou a colocar a vida das pessoas no primeiro lugar, antes que o mercado. Isso acho que foi muito importante para poder entender esto éxito do Paraguai ante a pandemia e as exportações. Atualmente, o Paraguai não é que está mal nesse sentido. E faz uns dias saiu no New York Times, como também a BBC, que o Paraguai vai ser um dos países da América Latina que vai sair muito mais rápido dessa crise da pandemia. Olha, cadê aqui? Opa, tinha mais uma pergunta. Aqui, ó. Como vocês seguram os empregos? É importante falar um pouco a respeito da questão agrária, né? O Paraguai é um país muito agrário. Como é que isso tem se mantido? As pessoas continuam trabalhando no campo? Há alguma medida específica para essas pessoas que estão no campo? Isso. No Paraguai tem o que se chama, como já falei, medidas sociais que o governo estava implementando. Essas medidas sociais que já se tinha, principalmente para o camponês no interior do Paraguai, é chamado de Tecoporã. Seria mais ou menos como uma Bolsa Família que tem no Brasil. Isso mais as medidas sociais que depois, dentro desta pandemia, foi também implementado pelo governo com dois programas sociais mais, que foi o Tecoporã, Putibó e o Nhangarecó. Então, essas medidas que o governo foi implementando, medidas sociais para também manter o emprego dentro do que seria no interior do Paraguai, que é muito mais agrário, né? Dentro de isso também se foi fazendo estudos, cada departamento ou prefeitura no Paraguai também fazia o censo das pessoas que estavam trabalhando, as medidas sanitárias que se estavam mantendo. O governo estuvo trabalhando muito com vários sectores sociais que é importante, importante resgatar, que não se fechou a nada. O governo dialogou com as pessoas, dialogou com os sectores sociais, que acho que foi muito importante, muito interessante para poder entender o que é também o êxito do governo dentro deste planteamento da pandemia. Existem, sim, certas críticas que se faz dentro do que seria a implementação de estos programas sociais e também o uso do empréstimo que se fez dentro deste processo da pandemia que o governo implementou. É importante também resgatar e lembrar aqui de que o emprego dentro do Paraguai
mantido e falado com as empresas. O que se fazia? Um exemplo, as pessoas que estavam trabalhando, como já não tinha esse movimento do comércio aqui no Paraguai, as empresas faziam um corte, tipo de 3 meses, mais ou menos, uma suspensão laboral, que foi denominada. Ou seja, se você estava trabalhando dentro de uma empresa e a empresa já não estava tendo a venda e o processo que tinha antes da pandemia, o empregador, neste caso, o jefe de você, colocava você dentro de uma lista que o governo fazia. Dentro de 3 meses, você voltava a trabalhar novamente. Ou seja, você tem uma suspensão de 3 meses para voltar a trabalhar no posto. Ou seja, ninguém pode ser também demitido das empresas. Isso também foi falado, o governo, por meio do Ministério do Trabalho, fez esse consenso com a maioria dos empresários, que é importante também resgatar. Interessante, isso é bem interessante. O Francisco Pereira, ele pergunta: Marco, como estão as medidas de incentivo ao setor cultural paraguaio durante a pandemia? Obrigado e abraço, colega. Francisco, que é colega, que é meu colega no PROLAN, que é o Programa de Integração da América Latina da USP, participando aqui. Tem alguma medida específica para a cultura? Vanessa, não consegui ler a pergunta, desculpa. Como estão as medidas de incentivo ao setor cultural paraguaio? Tem, Vanessa. Na semana passada se aprovou no Senado paraguaio um subsídio que estaria alcançando a mais de 10 mil artistas e pessoas ligadas à arte. Estou trabalhando no FONDEC, que é o Fundo Nacional da Cultura, que também é parte da Secretaria Nacional da Cultura aqui no Paraguai. E tem um projeto de lei que seria um subsídio como um programa social que os artistas poderiam ser beneficiados. Mais de 10 mil artistas em Paraguai poderiam ser beneficiados uma vez que este projeto seja convertido em uma lei. Atualmente também se está vendo tudo isso, que acho que é muito importante, porque a arte faz parte dentro da cultura de um país, né? E acho que isso não podemos esquecer. E o setor cultural de um país, dentro desta pandemia, também foi muito afetado, e é importante ter em conta também esse setor do país, né? Super, super importante. Uma coisa que também me preocupa nesse tema da questão, quando a gente fala sobre o tema do Paraguai, é que nós temos um fluxo muito intenso de pessoas cruzando as fronteiras. Brasileiros, principalmente, entrando no Paraguai. Nesse momento, como no Brasil, a pandemia está descontrolada, existe uma fiscalização maior nessas fronteiras para tentar diminuir, pelo menos, porque impedir é praticamente impossível, que pessoas infectadas ingressem no país? Tem muita gente que entra ilegalmente, né, irregularmente também por essas fronteiras. Na maioria das no Paraguai, medidas sanitárias e control sanitário máximo atualmente. Tanto é que o comércio da Cidade do Leste está fechado atualmente. É um dos focos principais do contágio da pandemia. A fronteira da Argentina existe também. Essas medidas são muito rigorosas para você passar de Argentina para Paraguai. É muito rigoroso tudo isso. Também o comércio entre Paraguai, entre Cidade del Este e Foz do Iguaçu. Atualmente é muito rigoroso. Não se permite a entrada de estrangeiros. Tanto é assim que o controle de aeroportos e também as pândegas estão sendo monitoreadas pelo próprio Ministério de Saúde
atualmente. Então, tem certo protocolo que se tem que respeitar. Tanto assim que, por decreto presidencial, como já estava falando, existem essas medidas que é chamado de quarentena inteligente, que se estaria passando por Paraguai a fase de maior flexibilização dentro do que seria o controle sanitário. Mas Assunção, o Departamento Central e Alto Paraná, principalmente o foco aí de Cidade Leste, que é a fronteira mais importante do país, não passou a fase 4. Ainda continua a fase 3, que é um pouco mais rigoroso o controle. Então, é importante também destacar que o próprio prefeito de Cidade Leste deu positivo ao COVID, então ele está também passando por esse momento crucial. E a fronteira é um dos principais focos de controle até o momento do governo e ainda não se pensa flexibilizar esses setores. Temos mais uma questão com relação à maneira como as pessoas estão encarando, né? Isso é muito importante aqui no Brasil, porque no Brasil a gente tem muita gente que duvida do vírus e que enfrenta, né? Então, gente sem máscara. Então, essa questão de como os outros povos estão lidando é sempre um tema aqui. A Mariana Perereca pergunta: como o povo paraguaio tem lidado com a quarentena? Aqui temos vários casos de desobediência, pessoas sem máscara nas ruas e fazendo festas. Por aí as pessoas têm seguido regras. E no começo foi muito dura, né, a resposta da polícia, inclusive, para pessoas que não estavam cumprindo. Como é que isso tem estado agora? Isso foi flexibilizado? Tem algum toque de recolher? Como é que tem funcionado? É importante também, aí nesse ponto, o Paraguai passou uma longa ditadura, que aqui em Paraguai praticamente se tem memória ainda do que ficou, né? Então, sim, o policial fez muito controle no momento que se deu a quarentena total. O próprio ministro do interior começava a falar mais nos meios de comunicações, dando mensagem para que a gente ficasse em casa, porque isso era um dos fatores importantes para prevenir o contágio do COVID, né? Então, o policial também levou preso as pessoas que não respeitavam, porque não colaboravam com as disposições que se estavam tendo nesse momento. Praticamente se tinha mais processados que contagiados, e isso também foi significativo, porque a repressão de policiais, inclusive, tinha momentos que eram um pouco engraçados o procedimento que se tinha, porque tanto é assim que o policial achava uma pessoa fora da casa, ou estava fazendo festa, ou se juntando com outros pessoal aí. Então, o policial começava a fazer certos exercícios, tipo militar, para algumas pessoas que não respeitavam a quarentena total. E isso saiu nos meios de comunicações como algo engraçado. Mas é importante lembrar que a repressão policial também foi um ponto importante e interessante aí de analisar no que seria o comportamento social aqui em Paraguai. Mas chegou a ter abusos? Porque quando a gente tem essa repressão, quando a gente tem uma ação tão forte da polícia, às vezes a gente acaba, né, a polícia extrapolando, e você mencionou a ditadura que o Paraguai passou. Chegou a ter casos de abuso de autoridade? Sim, chegou a ter casos de abuso forte, inclusive as pessoas filmavam, recorriam às redes sociais, mas como falei, esses casos também muitas vezes eram apaciguados, tipo, entendia como algo normalizado, como a sociedade paraguaya pasó dentro de uma ditadura ya, então existía un dilema dentro do que sería os critérios, né? Tinha pessoas que apoiavam, tinha pessoas que já falavam que já era abuso policial da força, né?
mas muitas vezes as pessoas que justificavam esses abusos era porque tinha medo do próprio contágio do COVID. Temos um comentário aqui. A Pamela diz: meu pai costumava cruzar a fronteira para buscar roupas, perfumes e outras coisas para vender em sua lojinha. Sempre amei esse país. Sou fã do Chilaverti. Chilaverti, acho que é, não sei. Muito bem. Uma outra questão. Legal, Sheila Verde é o arqueiro para Uma outra questão que é importante a gente tratar aqui, já que estamos falando do Paraguai, a questão importante é como está a situação política do Mário Abdo Benítez. Até o começo da pandemia, a gente comentou um pouco que ele vinha sendo muito questionado, teve uma relação aqui bastante conflituosa, bastante, quer dizer, não foi conflituosa, mas foi bastante complicada com o presidente Bolsonaro. Como que está a aceitação dele no país? Como é que é a aprovação dele no país neste momento? É importante lembrar o que você colocou, Vanessa. A situação de Mário Abdo antes da pandemia estava um pouco complicada, porque eles fizeram um acordo com o governo brasileiro sem ter colocado a discussão de acordo com Itaipu, o preço da energia. Eles fizeram um acordo privado, né? Eles não colocaram dentro do que seria a discussão dentro do parlamento, e nem sequer comunicaram à sociedade civil. Isso custou o posto, a renúncia do presidente da ANDE, em Paraguai. E foi um conflito muito forte. Ele quase passou também a ser por impeachment, que foi impulsado pela oposição, mas não deu certo porque ele foi acompanhado por o movimento do ex-presidente Horácio Cartes, e ele saiu vitorioso desse processo. Mas agora, com essa implementação do êxito do Covid, atualmente se fala que ele tem uma boa aceitação. Agora ele tem uma boa situação. Isso é bastante interessante. Ter acontecido alguns casos de presidentes que acabam sendo favorecidos, né? Porque a discussão muda. E como é que é a imprensa no Paraguai? A gente tem uma imprensa alternativa que seja relevante, que consiga fazer frente, que consiga apontar alguns pontos que, sei lá, os jornais, as grandes redes não falam. Tem jornais que também faz crítica ao governo, principalmente o processo atual que se tem no uso dos empréstimos, ou no uso do que seria, por exemplo, o orçamento pressupostário atual. Só que muitas vezes não é dado uma notícia muito relevante. É importante entender que no interior do Paraguai muitas pessoas não têm acesso à internet, que é uma dificuldade que fez a implementação do processo da educação online dentro do que seria para os alunos do interior que não têm acesso à internet, à imprensa, aos jornais, por exemplo. Por mais de que fez algumas investigações sobre o que está acontecendo atualmente, fatos de corrupções que são preponderantes ou importantes que se descubram, né? Ou a mala utilização dos recursos, eles não têm muita preponderância, porque as pessoas não têm acesso a essas informações que está acontecendo. Existe muito mais medo dentro do que seria o contágio do COVID, e ou que ser também o processo de implementação da medida sanitária. Por exemplo, faz uns dias tive uma renúncia de uma das pessoas dentro do anillo do Ministério da Saúde. Ele fez um descargo como funcionária pública do Ministério da Saúde, falando que
ministro Julio Mazzoleni, ministro de Saúde, não tem ética, não tem moral para estar no posto que ele está agora mesmo. Então, ele fez um descargo, ele fez uma renúncia ao cargo que estava tendo, que era um cargo estratégico dentro do que seria o Ministério de Saúde. Então, tem certo também da empresa ou jornais paraguaios que não faz muita preponderância a esses casos, principalmente, para que a população também comece a pensar o que está acontecendo além da pandemia, porque tem muitos temas aí, como seria também a violência intrafamiliar, que aumentou bastante, o caso de maltrato infantil, desaparições de pessoas, assaltos que também se dá. Mas todos esses casos, muitas vezes relativizado, o caso de corrupções também, que seria, como já falei, que estava mencionando, que os salários de certas pessoas que estão dentro do governo, as binacionais, que ganhavam muito mais que o presidente. Por exemplo, não era um caso muito preponderante para a imprensa paraguaia. E são casos muito isolados, que muitas vezes não é tratados como pontos focais. Super interessante. E me diz uma coisa, a Frente Iguaçu, que era o partido, digamos, na verdade uma frente, né, mas que tinha aí como seu Lugo. expoente Fernando Lugo, ex-presidente, como que eles têm atuado? Como que está uma oposição progressista ao Mário Abdo Benítez? Tem força? Tá se recompondo para uma possível eleição em 2022? Ou não, está enfraquecido? Como que está a situação da oposição agora? A situação da oposição, acho que atualmente está muito complicada no sentido de fazer uma boa apresentação ou competência ao Partido Colorado atualmente. Eu sou um pouco crítico também nesse sentido. O que conseguiu este governo atual é conversar e se acercar aos demais partidos, por mais que sejam da oposição. Acho isso que é fundamental dentro do governo, porque ele precisava fazer isso, que muitas vezes nenhum governo se atreve a fazer ou a negociar com outros partidos, principalmente quando é da oposição. Então, nesse sentido, este governo do Mário Abdo começou a implementar essas negociações, esse diálogo com outros sectores, principalmente com o Frente Iguaçu, que é a terceira força política aqui no Paraguai, que é entendido como partido de esquerda. E também é importante entender aqui que tem uma crise dentro do Partido Liberal, que é o presidente atual, que está passando por um processo que seria de falsificações de documentos, tudo mais. Então, toda essa crise que tem também dentro do Partido Liberal afeta totalmente ao que é a oposição. E fazer frente agora ao que é a unidade que tem o Partido Colorado, tanto do ANTT, que é de Mário Abdo, e do cartismo, que é do ex-presidente Horácio Cartes, está um pouco complicado. Eu não sei como que a oposição vai a rever ou vai começar a replantear sua posição para apresentar-se para as próximas eleições. Acho que seria muito interessante, porque a figura do Fernando Lugo hoje em dia está um pouco complicada. É importante também, como partido de oposição, colocar novas pessoas, novas caras, né, para poder fazer frente e querer competir para as próximas eleições. Super legal. Deixa eu só fazer uma tecla SAP aqui para o pessoal. Nem todo mundo sabe, o Paraguai tem historicamente dois partidos, os colorados e os liberais. E aí a Frente Iguaçu chegou como uma terceira frente, e aí mais progressista, né? Então, o partido, o presidente hoje, Uma que a das maioria, figuras né, as mais mai importantes do Partido Frente Cortou. Iguaçu. Isso. Uma das da, da, da,
do impacto do Frente Iguaçu foi que ele ganhou as eleições do 20 de abril de 2008, que com o candidato Fernando Lugo. Acho que foi muito importante desta terceira força política que ele chega ao poder por meio de uma concertação que eles fizeram com o Partido Liberal. Eles romperam praticamente com 60 anos de história do Partido Colorado. E acho que isso é muito importante. Nem o Partido Liberal conseguiu fazer isso. Mas a Frente Iguaçu, que é um partido novo, né? Aqui muito jovem aqui no Paraguai, ele fez uma concertação com diferentes sociedades civis, diferentes organizações sociais, ainda do Partido Conservador, que é o Partido Liberal. Super. E depois O desemboca Luiz. num golpe parlamentar, né? Claro, que é um caso aqui também. Um dia a gente pode fazer uma conversa só sobre a questão mais política, né? E relembrar aí a questão do golpe, que foi o julgamento político, né? Juízo político contra o Lugo, impressionantes 24 horas, né? Derrotaram o presidente. A gente está chegando aqui ao final, né? Já estamos com uns É 58 muito parecido minutos. com o que aconteceu aí com a Dilma. Por isso que é tão interessante, né? Aconteceu primeiro, teve o caso em Honduras, aí teve o caso no Paraguai, e aí foi como se fosse um laboratório para o que vinha acontecer depois no Brasil. É super relevante essa discussão. Acho que a gente pode pensar aqui E eles uma conversa tentou só sobre também isso. isso. Você tentou fazer também no Equador, antes do Paraguai, não deu certo. Depois acontece no Paraguai, depois a mesma embaixadora aqui dos Estados Unidos passa no Brasil, acontece no Brasil com a Dilma. E depois também a gente tem quase atualmente o processo que fizeram, né, com Evo Morales. Tirar ele do poder, não por um golpe parlamentar, mas foi muito mais evidente a situação Um golpe da OEA, aqui. digamos assim. Na Bolívia foi um golpe É, da OEA, né, que totalmente. declarou a fraude sem que não existia fraude. Uma loucura. A É. gente está chegando aqui ao final, já temos quase uma hora. A gente tem mais uma pergunta. O Luiz pergunta, caro Bogado, como é a imagem de Bolsonaro no país? Minha pergunta vai no sentido de tentar entender se a percepção de longe é como a de dentro do furacão, se vocês têm a mesma percepção que a gente tem aqui, né? Bom, vou fazer tipo relembrar, mas para não ter um conceito muito direto. É importante que o Bolsonaro, antes de chegar no poder aqui em Paraguai, tinha muita gente que estava a favor dele. Muitas pessoas gostavam do Bolsonaro, tipo, se tinha essa ideia da mudança, né? E também se tem outros setores que queriam a mudança também no Brasil, que estava acontecendo principalmente na América do Sul com os governos neoliberais. E Bolsonaro, tanto Macri também, que estava na Argentina e depois que sai do poder, Bolsonaro era visto principalmente por setores agrários aqui no Paraguai e muitas pessoas como um bom presidente para o Brasil. Só que isso, acho que atualmente a opinião pública demonstra que não é tanto assim. Pelas medidas que o próprio Bolsonaro está fazendo em Brasil, se tem muito medo desse presidente, tanto assim que se tem essa ideia de que o presidente não priorizou que a vida humana. Ah, isso foi um fator muito decisivo para também plantear como presidente, desculpe o término, que tipo um presidente louco, né, ou doido, nesse sentido, quando ele falava que as medidas que o governo paraguaio tomava dentro das fronteiras era muito forte já. Ele visita Guairá, ele falava que o próprio Mario Abdo ia rever essa situação, mas aprimorar o mercado antes que a vida humana, acho que não é muito sensato. E na opinião pública do Bolsonaro, atualmente não é muito bom aqui no Paraguai.
Muito bem, muito bom, muito bom. Aqui, ó. Tem mais uma questão, né? Se a Constituição paraguaia não permite outros partidos. Sim, permite. A questão é a formação, né, dos partidos, é a organização, a composição da sociedade. Sim, a Constituição do Paraguai sim permite a constituição de outros partidos políticos. Aqui no Paraguai se tem vários partidos políticos, inclusive muito importante, um deles é o Partido Febrerista, que era fazia frente na ditadura, que acho que tem também uma história muito forte dentro do que seria naquele processo do presidente Strong. O Partido Febrerista foi tive um papel muito importante. Também tem o Encontro Nacional, que é outro partido que é um pouco conservador, que é muito interessante entender. Eles têm dois deputados dentro do Parlamento, do Encontro Nacional. É importante entender que o Partido Febrerista foi quem fez chegar o Mário Ferreiro dentro do que seria a Prefeitura de Assunção, um partido também já centenário, como o Partido Colorado e o Partido Liberal. Tem outros partidos pequenos, também o Partido Trabalhista, o Partido Patria Libre, que é mais de esquerda, radical, e permite, sim, a organizações sociais têm cada um dos partidos, só que não tem a força que tem os partidos tradicionais, como é o Partido Liberal e o Partido Colorado atualmente. Ai, rapidinho, a gente já está passando aqui, mas rapidinho, como é que está sendo avaliado o Ferreiro em Assunção? Olá. Eu caí? Olá, olá. Marco? Olá. Olá, olá. Marco, me escuta ou não? Olá, Vanessa. Aqui. Olá. Como que Sim. é, qual que é a avaliação do Ferreiro em Assunção? Como é que ele está sendo avaliado? É muito difícil atualmente o cenário político para Mário Ferreiro. Ele passa por um processo penal atual, que é o um processo de cobranças de impostos. Ele estava dentro de uma máfia, por assim dizer. Mário Ferreiro está sendo imputado por la Fiscalía do Paraguai por um processo que praticamente você ia pagar seus impostos e tinha outro tipo de cobrança, tipo você nunca pagou seus impostos porque eles tinham outra rede que estavam fazendo, era uma rede corrupta. Então, Mário Ferreiro ele renunciou ao cargo de intendente, que muitas pessoas pensavam que ele poderia ser candidato ao presidente da República do Paraguai para as próximas eleições, como é uma das pessoas mediáticas aqui no Paraguai. Ele também tem um partido que Avança País, que foi fundado por quem foi no momento advogado do Lugo. Então, ele está passando por um processo penal muito muito forte, e as mídias paraguaias estavam focalizando na figura dele dentro desse processo de corrupção. Então, esse foi atualmente é um processo que praticamente destrui a imagem dele como candidato potável e incorruptível para as próximas eleições. Lastimosamente, está quedando a oposição sem figuras políticas para as próximas eleições. E é isso que estava falando. É importante repensar a esquerda ou a oposição, repensar as figuras políticas que estariam levando para as próximas eleições presidenciais. Muitíssimo interessante, muitíssimo interessante. Está aí
Mais uma proposta, mais um tema aqui para a gente tratar, como um futuro programa, a questão das esquerdas e essa desmoralização, né? Porque um caso desse acaba desmoralizando o Ferreiro, o partido e as próprias alternativas aí à esquerda. Marco, eu quero agradecer muitíssimo sua presença, muitíssimo. Pedir desculpas aqui por essas questões técnicas, a conexão, mas dizer que foi uma conversa super relevante. Acho que as pessoas conseguem ter agora um panorama de como o Paraguai tem atuado, aí o êxito que o Paraguai tem tido na pandemia. E espero contar com você aqui no futuro, em outras oportunidades, em outros debates, outras questões aqui sobre nossa tão querida América Latina. Muito obrigado, Vanessa, pelo convite. Muito obrigado também a todos os envolvidos neste programa. E acho que é muito interessante colocar sempre dentro do debate o que é a situação da América Latina, o que é pensar de América Latina estas situações, né? E acho que isso não pode ficar fora dentro da agenda atual, tanto política e internacional. É muito importante o que vocês estão fazendo, Vanessa. Muito obrigado pelo convite, sério. É isso, as portas estão sempre abertas. Muito obrigada, um forte abraço. Se cuide, a gente também aqui está se cuidando. E nos falamos. Tchau, tchau. Boa sorte Obrigado. aí. Muito bem! Conseguimos, conseguimos. Tratamos aí de Paraguai e como está a situação neste tão querido país latino-americano. País esse com o qual a gente tem uma dívida histórica e que nunca, provavelmente, pagaremos, né, Brasil? Voltei. Quero dizer para vocês, pedir para vocês curtirem, compartilharem esse vídeo entre seus amigos, seus parentes, seus colegas, seus inimigos, entre os que queiram. Compartilhe esse vídeo, vamos ampliar aqui o nosso alcance. E, gente, nós temos uma campanha de financiamento coletivo que é o que permite a Diálogos do Sul sobreviver. É o que permite que a gente tenha aqui a possibilidade de falar de assuntos tão diversos. De assuntos que vocês não veem na mídia. Quantas vezes vocês viram um debate sobre Paraguai aí na imprensa, na grande mídia, né? Na mídia corporativa? Quantas vezes falaram a respeito do êxito desse nosso país irmão? Então, valorizemos as vozes independentes, que são muito importantes nesse momento, valorizemos-nas. Então, curtem, compartilhem esse vídeo, façam uma assinatura de apoio. Uma assinatura solidária. Aqui está o link de apoio. QR Code, vocês já estão acostumados, todas as lives aí tem QR Code, então peço que colaborem conosco, façam uma assinatura mensal. E olha só, você assinando, você vai ganhar o livro de Paulo Canabrava. Aqui, ó. Guia para entender e superar o fascismo no Brasil. E-book que estamos enviando para todos, todas e todes que colaborarem com a nossa revista. E digo mais, temos no Prelo, está praticamente pronto, últimas revisões, últimos ajustes, o livro 78 Ritmos da América Latina, feito por Latinidade DJ, que está empenhado em pesquisar aí a música latino-americana e está produzindo este livro fantástico, que também vai ser dado como brinde a todos que fizerem uma assinatura. É isso, nos vemos amanhã com Dialogando com Paulo Canabrava, teremos aí um debate a respeito da questão jurídica e do papel dos advogados, papel que a justiça, os advogados têm neste momento no Brasil. E daqui a pouco a gente vai divulgar os materiais aí, então também
ajudem a difundir esse conteúdo. Nos vemos amanhã. Tchau, tchau.